for a whole month. The bleeding wounds have demands. Excelente, tem uma variação de praias muito grande, de ondas diferentes. A gente tem ondas fortes, temos ondas fracas, temos ondas tubulares, temos ondas longas. E se a gente souber direitinho para onde está indo o swell, sempre vai pegar um dia ótimo de surf. Se
tem que pegar o carrinho e correr atrás das ondas e saber o lugar certo de procurar. A região dos lagos é tudo, cara. É muito bom. A segunda prancha eu fiz com o Paulinho Burli, fez uma prancha excelente para mim, comecei a surfar bastante e a galera me deu um apoio, a galera mais das antigas, o Boca, o Miguel, o Lu, o Babu, o Zé Luiz Pena, me levavam para vários lugares, vários tipos de onda diferentes e foi super importante para o começo da minha carreira esse incentivo da galera mais velha. E eu tinha uma vergonha muito grande, eu sempre fui pequenininho, né? E quando a gente chegava numa praia assim com onda grande, às vezes eu ficava com uma medo, ficava cabreirão de entrar, porque eu sempre estava acostumado a pegar onda na Praia do Forte no começo da carreira. E chegava com a galera e, pô, tá com medo, moleque? Pô, tá meio grande, né? Aí os caras falavam, não, tá na boa, vamos lá, não sei o que. Aí a vergonha era tanta que eu não ia falar que tava com medo. E acabava indo para dentro d'água e pegando altas zonas, isso foi super importante. A galera deu um apoio. Isso aí. Chegamos ao fim. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima!